que algumas coisas acontecem por acaso. Hoje é o dia. Hoje é o dia. Eu vou falar com ela. Cadê ela? Tá bom. E algumas coisas acontecem porque nós fazemos acontecer. Tá bom. Eu vou falar com ela. Oi, tudo bem? Boa tarde. Eu vou lá. Eu vou querer um café. Eu já falei várias vezes com ela. Tá bom. Pelo menos eu sou inteligente. E as notícias de última hora? Notícias de Central City, onde o criminoso meta-humano misterioso, conhecido apenas como o Rival, está mais uma vez aterrorizando a população com sua velocidade incrível. Precisa de ajuda, Flash? Não, mas quando eu terminar com ele, talvez ele precise. O que você tem contra a minha cidade? Contra a cidade, nada. São as pessoas dela que justamente precisam aprender que eu não tenho nenhum rival! Muito menos você. Eu tô bem, valeu. Esse cara tá realmente começando a encher meu saco. Não se preocupa. Você pega ele da próxima vez, Flash.